e roda a vinheta. Missão no Catar. Toma. Toma! E por sinal, Fernando Fernandes... Frio, hein? O frio desgraçado aí, né, Fernandinho? Você que salontra aí nas suas costas. Tá com uma lontra aí, né? Né? Com um urso. Tá com um urso aí. Uma pata... Manda esse desgraçado sair da frente da câmera, esse pé de rato aí. Esse Zé Ruela que tá tirando a blusa aí. Pede pra esse cara sair daí. Com gentileza, com educação. Vamos lá, Fernandinho, se precisar de dinheiro, o Banco BV manda pra você agora aí, na Itália, pra você comprar um carro aí, tá bom? O Banco BV vai te financiar. Zé Ruela, que quis aparecer lá no fundo, lá, né, esses papagaios de pirata. O que que você tá fazendo aí ainda, que você não tá no Catar? Não, vou no sábado, quando a seleção brasileira viajar. Um abraço para você, Neto. Um abraço para os amigos ligados, galera do estúdio. A galera, quando nós começamos a falar, a turma abriu a roda. Falei, pode ficar tranquilo, a gente tá tudo certo. Pode entrevistar os caras aí. Câmera. A gente está agora na... eles estão aqui tudo trabalhando, escrevendo. Vai, o seguinte, cacete, a rapaziada aqui daqui a pouquinho, a gente está aguardando aqui. A gente está aguardando a chegada do Marquinhos e também do Rodrigo, que vão dar entrevista coletiva. O Tite fez um treino aí reservado, bola parada, dividiu os jogadores. E a gente vai saber se o Marquinhos está 100% ou não, porque a defesa, teoricamente, titular, treinou com o Militão e com o Thiago Silva. Mas não é nada concreto, nada especial, apenas mais um treinamento que o Tite realizou. Sexta-feira, a rapaziada vai ter folga, treina pela manhã, 11 horas, depois folga no sábado, se reapresentam e viajam para o Catar e a gente vai na sequência. Fernandinho, eles vão ter folga na Itália? É o fim da picada. Não, é o fim da picada, é o irmão. Fim da picada. Pô, você vai para uma Copa do Mundo. Copa do Mundo só tem quatro só vezes. Só tem quatro anos. Segunda-feira, desculpa, é incrível isso. 4 anos. Pô, você vai ter folga na Itália? É turismo, né, Neto? Pô, você tá de sacanagem comigo, isso é mentira, isso não é verdade. É verdade isso? Não é. E o cara... Não, eu ia falar uma coisa que não seja verdade. Os caras pegam um avião, uma hora e meia estão em casa, o outro mais uma hora e meia está em casa, a família veio para cá. Certo, Fernandinho. Aquele almoço, aquele passeio. Você acha certo? Dos filhos. Você acha certo? Você. Olha eu acho lá. Acho que não, podia passar batido sem essa folga. Eu acho que não. Não precisava ter, mas vai ter. Quando vai ser? Sexta. Amanhã treinam, sexta-feira de manhã e depois folga. Pô, sexta-feira! Sábado, sexta-feira, dia de Fábio Assunção! Meu amigo Fábio Assunção! Meu parceiraço! Que por sinal é lindo, maravilhoso! Um dia ele tava perto da minha mulher, eu falei, Fábio Assunção, deixa eu só falar, pedir uma coisa pra você. Afasta! Tá bom? Afasta, que você é bonito demais, homem! Você é um gato! E é corintiano! Ô, Lontra! Deixa eu falar uma coisa pra você! Qual é o time do... Pra você que tá aí na Itália. Quanto dia você tá aí, Fernandinho, na Itália? Nós chegamos no sábado. Você vai ter folga? Uma semana. Não. Direto, trampo. É o jogador que é folga. Pra Copa do Mundo, 4 em 4 anos. Fazem, acho que 4 ou 5 dias que eles estão em Turim. Um frio desgraçado. Lá no Catar são 30 graus e os caras vão ter folga. Numa folga, sempre deu caca. Sempre deu. Xiii. O cara vai contratar 5 porquinhos. Que não é verdade. Da Índia. Deixa eu falar. Sabe aqueles porquinhos da Índia? Não, é mentira, não é da Índia. Minha. É. Aí eles contratam 5 porquinhos. Aí os cara vão pra casa. É, 30% vai ver a esposa. 30% vai ver a mãe. Isso do elenco inteiro. 70% é um porquinho da Índia, aqueles porquinhos matreiros que só come sol, sabe? Não é verdade? Aí eles alugam um hotel privado. Eu não tenho Land Rover, hein? Não sou eu comentarista da Band que tem Land Rover, hein? Eu tenho um outro carro, financiado pelo Banco BV. Foi financiado por eles.
e o meu carro é o meu carro. Land Rover não tem. E também não sei aonde tem esses quartos privativos. A única coisa que eu sei é motel. Você vai no motel, que eu ia no Astúrias. 300 conto. Aí acaba o motel lá, fica minha mulher, aí o cara dá dois sonhos de valsa. Oh, dá licença, mano. Dois sonhos de valsa. Pelo menos o Ferreiro Rocher. Isso! É, pô. Com oito? É. Não é? É, pelo menos. Então vamos lá. Fernandinho, o que tem mais aí? O Fernandinho, pode fazer um favor pra mim? Diga. Dá pra você seguir os caras? Claro. Nós vamos fazer entrevista, vamos que não, vamos. Não, não, não. Eu quero assim... Vai fazer um bom trabalho. Não, eu não. Quero de espião. Ninja, sabe ninja? Segue 007, James Bond. Eu quero que você... Isso, é. Eu duvido, vambora. Eu duvido que não tenha uns porcos diferentes daqui do Brasil pra lá. Quer apostar que tem no hotel aí? Vocês querem apostar comigo? Ah, vai dar folga, velho. Fernandinho, termina aí a sua participação incrivelmente maravilhosa e sempre sucinto. Só queria dizer uma coisa para você, é sintético, hein? Não é lontra, porque sou contra a utilização de animais em peles, em vestuário, enfim. Bom, de qualquer maneira, amanhã tem mais um treinamento, vai ser aberto, pelo que a gente tem de informação até agora. O Tite hoje fez o trabalho de bola parada, como eu disse, está arrumando o time, a estreia na próxima quinta-feira, viagem para o Catar, depois do refresco da sexta. Fernandinho! Tá certo, né? Tá aguardando. Não, calma aí, calma aí, Fernandinho. Rodrigo. Oba. Vou falar um pouquinho mais, peraí. Deixa eu te falar, amanhã o treino é aberto para a imprensa, para a torcida? É, nós vamos ter acesso. A princípio, sim. Não, torcida não, só para jornalistas. Dá para você já viu alguma coisa diferente não. Aí? Umas influenciadoras, umas paniquetes que aqui na Band tinha. Não viu, não, Fernandinho? Xiii! Não reparou, não? Não, não, não vi, não. Sinceramente, não? Não, não. Olha tem. Olha lá. Não mesmo? No fundo do meu coração. Que pena, não. Né, Fernandinho? Fernandinho! É a vida. Que horas são aí? Agora, 4 horas na frente do tchau. Brasil. Vamos um abraço, pegar aqui, tchau. Pegar tchau. Meu relógio. Obrigado, tchau. Já falou demais. 5 e meia. Tá bom, deu já, falou demais.